E aí, turminha, bom dia. Aí, ó, sabadão brabo. Fazendo uma doblozinha, fazendo barulho no suspensão demais na traseira, batendo muito. O pessoal achando que é amortecedor, que era isso, que era aquilo, um monte de coisa. O cliente agendou o carro, trouxe o carro. O barulho do carro. Essa aqui, ó. Essa aqui eu já troquei já. Bucha da barra. Um cafezinho, tô tomando um cafezinho pra dar uma acordada. Mas aqui, ó, a bucha da barra de aço aqui, ó. Já troquei essa daqui. E já troquei essa daqui, ó. Aí, ó, desmontei. Tirei os grampos, né? Segredo não. Só soltar esses grampos aqui, vem quatro, dois aqui. Soltar os parafusos que vem aqui. E o parafuso que vem aqui. Tá bom? Começou a fazer barulho demais, fez doblô. Passa no quebra-mola, passa em buraco, ou então quando faz uma curva. Pode vir aqui e olhar essas buchas aqui, ó. Aí o cliente vai aproveitar e trocar essas bilhetas aqui também, que ajuda a fazer bastante barulho. Mas nesse caso era só aqui, ó, buchinha aqui. Tá bom? Não é muito enjoado não, mas também é muito fácil também não. Aqui a bucha velha como tá lá. Não pode ter essa folga aqui não. É costume também que ele trouxe antes de acabar de quebrar, porque costuma ela rasgar mesmo, que ficar só essa capa aqui. E aí come parte de dentro da mola aqui, aí ela fica xoxa. Só de trocar a bucha aí já não resolve, aí tem que trocar antes dela acabar de estourar. Tá bom? É isso aí, aqui uma buchinha nova. A marquinha até é boa. Tranquilo? É isso aí. Vou colocar na prensa aqui, ó. Tira ela prensada, não pode ser na marreta. Não pode ser batendo, porque senão tem problema. Tá bom? E aí montar de volta. Tranquilo? Falou!